Canimais, hora da missão! Máquinas e animais, divirtam-se com os mecanimais! Rex, mecana força! Unicórnio, mecana voa! Comando, mecana engenhoca! Mouse, mecana rápida! Sasquatch, mecana estica! Afinal, mecanimais, nós vamos conseguir! Divirtam-se com os mecanimais! Nós somos os mecanimais! Ilha das Mecana Esquibolas. Mecanimais, hora da missão! Bom dia, mecanimais! Bom dia, Corujão! Temos uma importante missão hoje. Liga! Seu destino é a Ilha das Mecana Esquibolas. Mecana Esquibolas? O que é isso? Mecana Esquibola é um jogo divertido em que mecana bolas esquiam um grande morro, depois saltam pelo ar e aterrizam em buracos para obter pontos. Esquiar? Ah, eu gostaria de tentar isso. Vamos lá! Calminha aí! O salto de esqui está quebrado e as mecanas esquibolas não podem alcançar o seu jogo. Isso não é bom. Sua missão é consertar o salto de esqui para que as esquibolas possam jogar seu jogo de novo. Mecana, vocês conseguem? Nós, mecanimais, conseguimos! Vamos lá! Chegamos! Ilha das Mecanas Esquibolas! Essas devem ser as Mecanas Esquibolas! Não posso esperar para começar a esquiar! Oh, esquibolas! Me ensinem a esquiar! Sasquatch, espera! As esquibolas se movem muito rápido! Sabe de uma coisa? As esquibolas se movem muito rápido. Eu falei pra você. Eu não estou vendo o jogo de esquibolas. Olha, as esquibolas estão andando em um teleférico que as leva até o topo do morro. Pelos meus cálculos, conseguiremos ver o jogo lá de cima. Então vamos subir o morro. Então, pra esquiar, quer dizer que temos que ir até lá em cima do morro, Komodo? Ele parece muito alto pra mim. Sasquatch, primeiro você precisa ir até o topo se quiser esquiar pra baixo. Está vendo? Agora pensando melhor, esquiar pode não ser tão divertido assim. Então eu vou ficar aqui mesmo. Ai, pobre Sasquatch, sempre acaba entrando numa... Ai! Freia! Ah. Olha, ali tem o jogo de esquibola. E ali tem o salto de esqui quebrado. Precisamos consertar esse salto para que as esquibolas alcancem seu jogo e marquem pontos. Ah, eles têm esquis para a gente. É isso aí, vamos lá. Hora de esquiar morro abaixo! Essa é a sua grande chance de esquiar, Sasquatch! Ah, tudo bem. Acho que eu vou só olhar. Uma nova maneira de ser super rápida! Ui! Isso é ótimo! Legal! Para acertar o salto, essa peça precisa estar no lugar. Mas como faremos? Deixe isso comigo! Eu vou... Ai! Ai, é muito pesado!
Ai, é impossível de levantar. Não, senhor. Nada é impossível para os mecanimais. Este é um serviço para... Rex! Mecana, força! Mas os dois pedaços ainda estão meio bambos. Precisamos fazer os pedaços super resistentes. Eu acho que é aí que eu entro. Ai, Komodo! Mecana engenhoca! Ai, ai, ai! Ai, ai, ai! Não. Não. Oh, olha só que bolhazinhas bonitinhas. Uma cola super grudenta para o resgate! Um conserto rápido com a minha cola super grudenta vai manter esse salto de esqui inteiro! Nossa! Ha! A cola super grudenta é incrível! Um mecana salto de esqui pronto para a ação! Por que você não esquia conosco, Sasquatch? Oh, é que eu preferi ficar aqui mesmo pra tomar conta dos meus amigos de neve. Amigos de neve? Shhh! Eles estão dormindo. Olha, aquela mecânica esquibola tá tentando usar o salto de esqui. Ué, que estranho. A esquibola caiu no buraco número 3, mas foi o número 1 que acendeu. Olha, lá vai mais uma! Aquela esquibola caiu no buraco número 1. Mas o número 3 acendeu. Algo deve estar errado com os números naquele jogo. Olha! Os números estão soltos. Intrigante! Parece que os números estão nos lugares errados. Tem razão. Os números deveriam ser 1, 2 e 3, e não 3, 2 e 1. Então precisamos colocar os números de volta no lugar. Ah, quem pode alcançar lá em cima? Com certeza alguém que pudesse se esticar à beça. É, se houvesse alguém assim por perto... Espere um pouco. Eu posso me esticar. Mas nem mesmo eu vou conseguir me esticar até o jogo. Não, mas você pode descer esquiando e alcançar os números dali. Esquiar até lá embaixo, nesse morro super íngreme e alto, e passar por esse grande salto curvo? Não, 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 não. Eu não posso fazer isso. É claro que pode, meu grande amigo Sasquatch, porque você é um mecanimal e pode fazer tudo. É! Tá bom, me dê esses esquis. Corajoso, Sasquatch! Legal! Eu consigo esquiar. Eu consegui! Eu esquiei! Foi ótimo! Eu adoro esquiar! Agora, conserte esses números. Sasquatch! Mecana, estica! Esticado como um grande macaco de borracha! Número 1. Seu lugar é aqui. E número 3. Este é o seu lugar. Pronto! Tentem agora! Está consertado! O número ao lado
Agora as esquibolas estão se divertindo. É isso aí, Mecanimais, missão cumprida. Yeah! Cadê o Sasquatch? Aqui! Hã? Mecana, podemos ficar esquiar o dia todo? Nós, Mecanimais, podemos!